perigo, não sei se era ou era um senil. Mas com noite tão louca pra dançar um forrozinho, porque hoje o atacazê tá dominando tudinho. Sigo na velocidade. Fala aí, seus porinhas! Tudo beleza com vocês? Olha quem tá aqui, né, velho? Vocês pediram, vocês encheram o saco. Ele praticamente me buscou lá em casa. Primeira vez que eu vi o Zé sair a bunda gorda da cadeira e ir lá me buscar na minha casa pra vir aqui fazer um bagulho. Vocês não têm paciência! Vocês têm que ter calma, assim igual eu. Uma pessoa tranquila, calma, serena, paz e amor. Mas eu entendo que é para um bom motivo. Afinal, fã do Backstream lançou vídeo novo de Reluva Boss. E quando lança Reluva Boss, é eu que tenho que fazer os bagulho, certo? Certo! Então estamos aqui para fazer os bagulho, certo? Certo! Então é nóis! Vamos de Reluva Boss, Ouzes dublado PTBR, T1 episódio 7, fã do Backstream. Então vamos logo nessa bagaça e 1, 2, 3, vai, taca ali play, quero nem saber. Vamos, ó, tem violência, tem um monte de coisa, tá eu aqui, então seja ciente. É pra maiores, de 18, ou os 16, com mentalidade de 18, sei lá. Eu gosto dessa luba, essa luba é top. Desceu a lenha em geral hoje! Ah, eu ainda tô ligadona! Ah. Então não perde a energia! Tchá-tchá! Baby, porque caraca, adivinha onde eu vou te levar hoje? Não se atreva a fazer nenhum trocadilho na minha presença, Mox. Até porque é bebida por minha conta hoje. Então bora naquele cabaré novo na quebrada. Na verdade, senhor, é o nosso aniversário de 1 ano de casados. Então eu vou levar a Millie pro Ozzy's no Anel da Luxúria! Ozzy's? Nossa, não deve creio. Ser um lugar aquele tipo lugar tá Disney. Lotado. É, então, eu tô planejando mas isso. Mas eu prefiro um motel. Moxie! Dá pra parar com isso, gente? Desculpa, hoje tem. Senhor. Oh. Fica pra próxima. Ah, tá de boa. Eu posso ir junto com vocês dois comemorar sua monogamia de merda fofinha. Ah, não. A reserva é só pra gente. Não, uhum. Tem que só levar a gente. E sem você lá. Acima de tudo, sem você lá. Ah, eu vi uma coisa legal, tá? É uma data especial, não é? Eu vejo os pombinhos à noite. Eu amo esse docinho. Cara. Não esse, pode eu você. Amo você. Vamos voltar pra casa e pôr o sangue pra ferver. Até eu. Ia subiu. É. Nossa. Já era. Elevador perdemos meia, o guerreiro partindo para a luxúria. As pernas vão bamba. Mas é muito amor. Nossa. Esse blitz não presta. Deixa seu recado aí. Valeu, falou. E aí, Lunizinha? Só tô avisando que vou voltar tarde pra casa, tá bom? Tem uma coisa importante hoje à noite. Pra que isso, Blitz? Caraca, você também mó empata foda. Tem que ser assim mesmo, gostei. Time Blitz, velho. Se eu não vou, ninguém vai. Tem que ser assim mesmo. Pera lá, meu chapa. Você tem reserva aí? Ah, é, que eu tô com aqueles dois. Isso aqui é só pra casais, parceiro. É o quê? Sozinho, não tem reserva, você não entra. Sabe que belos olhos que você tem, papi? É, aí tu vacilou, meu merdinha escroto! Eu sei que você tem um charme e tal, mas não é pra tanto. Ah, ele vai ligar pra ele. Ele vai ligar pro penadinho, velho. Mas também a cara de bunda. Por que não me amas, Alejandro? Eu te entendo, Gabriela. Gotoso.
então. Calma, Estolas, calma! Ticinho. Estolas, então... Gostoso! Você tá livre hoje? Ah, e por quê? Queria saber se tu... topa vir no clube comigo hoje. Você... tá me chamando pra um encontro, Blitzinho! Eu... eu acho que é tipo tá isso. Tá sim! Mas... ah, e o quão rápido você chega até a Luxúria? Ai, 20 minutinhos! Beleza, perfeito, até mais! Até logo! Tadinha da coruja, velho! Tá empolgado! Vai, coruja, pega o menino, vai lá! Mostra pra ele com quantas penas se faz um espanador! Blitzinho! Eu cheguei! Uau! Isso é bem exagero, você não acha? Ah, bom, eu só queria me vestir bem pra você. Esse é o nosso primeiro encontro. Mas não sei pra quê, porque depois tu vai tirar a roupa. Ah, é? Eu sempre acho tive essa dúvida. Não? Você de novo? Não, fora daqui! Temos algum problema? Cacete! Mil perdões, Vossa Alteza. Por favor, eu peço que vocês entrem. Aí, né? Aí fudeu. Minha nossa, eu tô passado. Ai, Blitz, que coisa mais romântica. O que te fez escolher esse lugar pra me trazer? Ah, eu só senti que se a gente viesse aqui, a gente poderia aproveitar bastante, né? Não, cadê? Eu queria entender a fixação pelo Blitz com aqueles dois. Do quê? Eu não tô vendo nada, tá tudo bem assim? Posso oferecer uma lambida? Digo, uma bebida para os senhores. Uma lambida? Claro, e talvez um vinho pra nós dois. Aceito a lambida. Você prefere vinho tinto ou branco, Blitz? É de graça. Ou quem sabe o champanhe? Tanto faz, qualquer um. A lambida. Quem sabe os três, por que não? Então, Blitz, como foi o dia? Hã? Foi bom, eu acho. A gente matou uns barbudões. Isso parece legal. Como matou eles, hein? Como? Bom, tinha vários deles, então... acho que na bala. Ele tá tentando puxar assunto. É, claro. Então... vai, Blitz, entrega, velho. Como que te fez me chamar pra esse encontro depois de tanto tempo? Senhoras e senhores! Chegou a... agora o menino chegou! Junta. Sejam todos bem-vindos ao Oasis, o lugar número 1 para suas fantasias bizarras na luxúria. Tudo à mostra para os pervertidos e as bichinhas incubadas. A joia rara do próprio Asmodeus. Então. Vamos, entreguem a ele a sua paixão. Ele disse Asmodeus? Ah, não. Quer me fuder? Ele não. Eu sou o grande e único Fitzaroli. Alguns devem reconhecer esse lindo rostinho de palhaço de uma das minhas inúmeras cópias robóticas espalhadas pelos anéis do inferno. Criadas e desenvolvidas por esse... mas esse aí é o original! Aprimorado para o seu prazer. Asmodeus. Temos um grande elenco essa noite. Verônica May tem um sonho de consumo. E... os punheteiros. Já que estamos aquecendo, vou contar uma boa pra vocês. Alguém aqui ouviu falar do fogo no parquinho que rolou na Lululand? Pois é, uau. Vou falar a verdade. Eu adoraria apertar a mão do filho da puta que botou fogo naquele lugar todo. Ah, eu também gostaria. E também mandar ele pra batedouro porque ninguém liga pra esse animal. Aquele robô fez mais dinheiro de vendido os pirralhos do que os que a gente vende pra deixar vocês animadinhos, se é que me entendem. Meu Deus! Quem deixa aquele ceboso longe de mim? Bom, sem perder mais tempo! Para começar o espetáculo, temos um número fresquinho, um diabrete vindo diretamente do Anel da Ira. Uma salva de palmas para o Moxie! Que nem pensou no nome artístico criativo. Moxie é bom! Eu gosto de Moxie. Moxie é bonito. Boa noite a todos. Oi, eu queria agradecer pela oportunidade. Estar aqui é uma grande honra. Oh, chega mais um alpinista de calçada, canta logo! Essa música é pra minha linda esposa. Uma surpresa de um ano de casados. Alpinista de calçada, meu, coisa que o salva-vida de aquário, amo. Pintorzinho de rodapé, mano, é embaçado esses caras. Te amo.
Mais do que posso explicar, mais do que a força de um vulcão, mais até do eu que vou um ficar verme, apaixonado. Uma podridão, você me faz cantar. Viver aqui não é tão ruim. A nossa história não tem fim. Sim, você lançou seu feitiço em mim, no meu coração. Essa jornada olha foi nossa decisão. Segura, velho. Teve ontem, mas tem hoje de novo. Paixão. Te amo, te amo, te amo, te amo, te amo, te amo, te amo. Caraca, uma animação de você se acha um poeta do amor? Esse sentimento já não tem valor. Se não sacou, vou te fazer entender. É o Asmodeus, o grande rei da luxúria e poder. Eu vou lhe mostrar. Ixi, é outra coruja mesmo, velho. Meu belo altar. Do pescoço à cintura, euforia e loucura no salão da luxúria. Ou não é? Agora eu também não sei. Pequenino, mas é um você grandão. Sabe melhor que ninguém. Cantar num palco de luxo faz bem. Mas no meu domínio, preste muita atenção. Só os mariquinhas cantam com o coração. Não há tabu nenhum, tudo é real. Você tá indo, mano. Aí também o Moxie pediu. Carnal. Explora ao fundo sua virilidade. Cientista, sodomita, revele a verdade. Eu vou lhe mostrar o meu belo altar. Segura a vibe. Do pescoço à cintura, pobre alma imatura, no salão da luxúria. Se livre dessa prisão e foque apenas no que dá tesão. Opa! Claro, prove que tem culhão. Não tem problema. PlayStation 5. Nossa, me arrepia todo. Eu quero. É o que você quer, pagar na algo, deixar o hentai. Te dar o meu amor. Ai, mas que cara sem jeito. Tive que dar um corte aqui, porque desligou tudo. De novo. E eu não sei o que caramba que aconteceu. O cara fala que melhorou e o bagulho que para de gravar. Vamos começar de novo. Pelo menos daqui do minuto que é onde tava. Vamos ter um pouquinho. Vamos continuar que a treta aqui tá boa, mano. Os caras querem que o maluco pega geral e o maluco só quer pegar a maluca. E... ai, caraca. Vai, um, dois, três, vai. É o que você quer pra ganhar algo, deixar o hentai. Te dar o meu amor. Ai, mas que cara sem jeito. Você é broxa demais. Tenho pena da esposa. Ah, eu conheço os caras assim. Olha só, eu já vi esses dois trepando várias vezes. Por quê? Blitz? E pra ser sincero, eles fazem o papai e mamãe ser até legalzinho de se ver. Esse é o Blitzo? Quer falar de casal? Saca só, galera, o cara é uma farsa total. Tá sempre se metendo em tudo que não é seu. De tantas relações, qual que você não fudeu? Ah, vou abrir a boca, por quê, Blitz? Ah, Virosca, você tinha que tá aqui. Chupava até que cava. Nossa, chupa de que cava, velho. Ele nunca me agradava. Fiz tudo o que você quis. Você não vale o que diz. Filha da puta infeliz. E aquele ali na mesa? É. Alguém mais já percebeu? Estolas, nossa, é você? Nossa, vai pegar o Estolas também. Por Satã, como a queda é brutal. Pois tinha tudo e se perdeu, senhor, mas que final. Vai aprender uma lição, porque seguiu seu coração. Eita, você peixe, traiu agora... seu lar. Que bela forma de amar. Do pescoço à cintura, esse vício não tem cura. Isso também é cultura, pois não existe alma pura. Aí pegaram no pesado. Da luxúria. Acho que você tava cantando uma música pra mim, não é? É, eu tava. Isso! Eu cala a boca deles! Que nós podemos decidir. Chupa, seu trouxa! Do nosso jeito e nunca toma uma dessa aqui no meio da bunda! Ruins, eu sei que você vai rir. Eu posso não ser perfeito, mas tento ser meu melhor. E eu sei que nossa, vai fazer o coração mesmo quentinho. E é tudo pra nós. Eu te amo.
Eu te amo. Enrustido do caramba. Ai. Palmas. Sabe, isso foi um erro, tá bom? Só vamos embora. Não, claro, como quiser. Tá, o porquê caramba que o Blitz não se entrega logo? Tão bonitinho, quase vomitei. Cai fora, porra! Ah, mas pelo menos não vomitou. É um avanço. Obrigado por me convidar para o encontro de hoje. Apesar de tudo o que aconteceu, eu gostei de passar um tempo com você. É. Ô, mano. Olha só. Dá uma moral pro Corujinha. Sobrou um pouco de vinho aqui em casa. A Octávia tá com a mãe nesse fim de semana, então a gente podia... A gente não vai transar hoje, ok? Eu realmente... Eu não tô no clima, Stolas. Nós podemos conversar. Ou ver um filme, ou... Quem sabe... Um cafuné? Stolas, presta atenção aqui, tá legal? O que tem entre você e entre mim é só sexo, ok? Você sempre deixou isso bem claro. Mas eu não tô no clima, tá bom? Tá, tem coisa aí! Desculpa. Entendo. Tem mais coisa nesse iceberg, mano. Boa noite, Blitz. Tá. Caraca, Stolas, eu daria um abraço em você, irmão. Também o farolete na cara, apaga o olho. Eita, caça! É a mãe dele? É o... que é? É a mãe dele, se eu não me engano. Pode ser, talvez eu tenha dado errado. Deve ter acontecido alguma coisa com a mãe dele e o cara ficou meio maluco das ideias. Caraca, esse final eu não espero. Reluva Boss, o que tá acontecendo com você, Reluva Boss? Tá indo agora pra um buraco aí que eu não tava imaginando. O vídeo acabou, mas vamos falar um pouquinho aqui. Então não desliga, ô seu pilantra. Vai lá ver. Esse final do Blitzo que agora me deixou aqui pensativo. Só tenho que aguardar o próximo capítulo pra tentar entender qual que foi essa treta. A mãe do Blitz, isso se é a mãe dele. Pode ser qualquer outra pessoa, mas eu imagino que seja. Caraca, por que que ele tá tão desesperado a esse ponto agora? Não sei, diz aqui pra mim nos comentários que eu vou ler. Demorou, qual é a sua teoria? Ou de repente você já sabe ou não? Sei também, porque eu tenho preguiça de procurar essas coisas. Quem vê é o Zé, eu tô preocupado. Vou dormir por falar nisso, tá tarde. Muito obrigado pela presença de todos vocês e até aí, ó, o próximo vídeo. Tamo junto e é nóis. Falou, fui, tchau. Não sei como desliga mais isso aqui. Tá muito tecnológico pra mim. Tirei o fone. Sei lá, colocar aqui. É aqui, coloca. Não sei também. Eita. Nossa. Tchau. Você se achar um poeta do amor? Esse sentimento já não tem valor. Esse não sacou, vou te fazer entender. É o Afoneus, o grande rei da luxúria e poder.